Canter para o Grande Prêmio Jockey Clube Brasileiro. 3 mil metros, última prova da Trips Coroa. Está aí o Ramirito na direção de Albenzio Barroso. Claxo e Kedive, criação do Aras Nacional. Propriedade de José Damian, treinamento para Arthur Araújo. Número 2, Gás Pilot com J. Ricardo. É um Rasputin e Ulman. Está ele aí. O número 3, Atlon, direção do Goncinha, substituindo ao J.F. Reis. Berebere lá no Velle, criação do Aras Pemali, propriedade do tio Mariano. Treinamento para Antônio Pinto da Silva. O número 2, Faixa Governador e com o C. Lavor. Rasputin e Clarabella, também de Santana do Rio Grande, treinamento para o Alcides Morales. Aí está o número 5, New Book, com o Juvenal, Midnight Tiger e Altíssima. Criação do Aras Torrão de Ouro, propriedade do Aras Anderson. Treinamento para Mozart, Dutra Ribeiro, Eduardo Caramor e a dupla. O número 4, Jomalá, com Aurélio, Santiago Zarina, criação e propriedade do Aras Doce Vale. E o meia dúzia é o Besançon, com Pereira Filho, Omar e Lamoni. Criação e propriedade do Aras Santa Rita da Serra, treinamento para Tílio Rocha. Está galopando aí o número 1, o Ramirito. O número 2 é titular Gas Pilot. Governatore com C. Lavor, substituindo ao L. Alves. Jomalá está galopando. Esse cavalo evoluiu uma barbaridade aqui no Hipó da Gave, aos qual é Adair Oliveira, né? Aí está Atlon com Goncinha. O cavalo de número 5 é o New Book. E o meia dúzia é Besançon com Chiquinho Pereira. Foi o último animal a galopar. Peso para o sexto páreo, o Grande Prêmio Jockey Clube Brasileiro, 3 mil metros na grama que está pesada, é uma prova do Grupo 1, terceira prova da Trips Coroa. Ramirito no peso, Albenzio Barroso, Gas Pilot mais 2, Ricardo, Governatore mais 3 quilos, terá a direção do C. Lavor, Atlon mais 2, GF Almeida, Jomalá mais 4, Aurélio, New Book mais 3, Juvenal, e Besançon mais 3 quilos, Pereira Filho. Todos atuarão no sexto páreo com ferraduras de alumínio. Vai se aproximando. Vai se... Atenção. Foi dada a partida para o Grande Prêmio Jockey Clube Brasileiro. New Book e Ramirito. New Book tem meio corpo. Ramirito corre em segundo junto à cerca. Ao contornarem a curva de chegada na primeira passagem do Grande Prêmio Jockey Clube Brasileiro. New Book ponteia. Tem um corpo inteiro, Ramirito em segundo, meio, Gas Pilot em terceiro, Governatore quarto, Besançon corre em quinto, sexto Atlon, último Jomalá.
enfrenta as tribunas especiais na primeira passagem. Neubuck tem a ponta, mantendo sempre um corpo inteiro. Ramirito corre em segundo, Barroso com as mãos bem baixas. Na ponta, Neubuck, Ramirito corre em segundo, Gaspilot em terceiro. Tribunas sociais, cruza um espelho, primeira passagem, Neubuck tem a ponta. Um corpo inteiro, Ramirito em segundo, um corpo inteiro, Gaspilot em terceiro, Governador em quarto, Besançon quinto. Athlon sexto, Jomalá último. Contorna uma curva do relógio. Neubuck segue ponteado, mantendo um corpo inteiro. Ramirito foi um pouco para fora. Saiu da lama do da frente. Em terceiro, Gaspilot. Em quarto, junto aos pós-governatori. Besançon corre em quinto. Athlon sexto. Jomalá em último. Ao contornarem a curva do hospital. Entra pela reta oposta. Neubuck tem a ponta. Um corpo inteiro. Ramirito corre em segundo. Barroso sempre com as mãos baixas. Terceiro, Gaspilot. Um de luz. Corre governador em quarto, dois, Besançon em quinto, Athlon corre em sexto, Jomalá último longe, cruzando a seta dos 1.500 metros, Neubuck tem a ponta, Ramirito avança para fora, estão emparelhados, Neubuck e Ramirito, cabeça a cabeça, um corpo de vantagem, Gaspilot corre em terceiro, dois e três corpos, governador corre em quarto, Athlon quinto, Besançon sexto, Jomalá corre em sétimo, cruzando a seta dos 1.200 metros, Ramirito sacou cabeça e pescoço Neubuck em segundo, Gaspilot sempre perto, próximo em terceiro, 2 e 3, governador e quarto, Athlon avança para fora, tomou a quarta, governador e quinto, Besançon sexto, Jomalá corre em sétimo, cruzando os 1.000 metros finais com Ramirito ponteando, Gaspilot avança para fora, Ramirito tem cabeça de vantagem, Gaspilot botou do lado e sacou cabeça e pescoço de vantagem, Ramirito corre em segundo, em terceiro, Neubuck, na quarta colocação, mais próximo, Athlon na ponta, Gaspilot, Ramirito corre em segundo, um pouco mexido, Neubuck avança para fora, tomou a segunda colocação, aparecendo Athlon, próximo em quarto, governador e quinto, Jomalá mais próximo em sexto, junto aos paus, contorna uma curva de chegada do Grande Prêmio Jockey Clube Brasileiro, na ponta, Neubuck, cabeça de vantagem, Gaspilot corre em segundo, Athlon mais próximo em terceiro, Jomalá aparece em quarto, governador em quinto, enfrenta as tribunas especiais, Gaspilot vai voltando, Neubuck tem cabeça, pescoço, meio corpo, Athlon tomou a segunda e vai tentar a primeira, Jomalá mais próximo em quarto, em frente às tribunas especiais, Neubuck e Athlon lutando pela primeira colocação, Jomalá avança por fora, Jomalá tomou a terceira, Athlon é o ponteiro, Jomalá vai avançando por fora, Jomalá vai tomando a segunda, Jomalá vai tentar a primeira, Jomalá por fora, Athlon por dentro, Jomalá vai levando o Grande Prêmio Jockey Clube Brasileiro, na ponta Jomalá, dois corpos, Athlon segundo, cruzam a faixa final, primeiro Jomalá, segundo Athlon, depois Neubuck, Besançon, Gaspilot, Governatore, chegando agora Ramirito. Resultado deste Grande Prêmio Jockey Clube. Nada ainda fixado no placar, a vitória espetacular desse cavalo Jomalá, hein? Número 4. Aí está, seu jockey todo cheio de lama, corria na última colocação Jomalá e venceu um páreo muito bonito. J. Aurélio. Vamos às características. Jomalá, direção do Aurélio, 3 anos masculino, Alazão do Rio Grande do Sul, Santiago de Zarina, criação e propriedade do Aras do Cival, treinamento para Adair Oliveira. Muita lama no rosto do piloto J. Aurélio, está tentando tirar ali. Vai ser fotografado e vai receber lá no Inner Circle o prêmio da vitória. Vamos aos eventuais da prova. O número 1 seria um AT de um cruzeiro, número 2, 9,30, número 3, 8,90, 4, 13, 10, 5, 7, 60, número 6, 12, 17,90. Aí o Aurélio. Piloto José Aurélio. Vai se encaminhando lá para o Winner Circle, para que os representantes do Estúdio Grunse recebam lá o troféu da vitória. Aí está, parece que é o senhor Bertrand Kaufmann. Aí está sendo fotografado o cavalo Jomalá. Aí está o cavalo Jomalá.
Venceu um par espetacular, corria longe esse cavalo. Vamos ao Sérgio Rezende. Está aí o João Malan, cavalo que evoluiu uma barbaridade, cuidado do Adair Oliveira. Adair fez verdadeiro milagre. Esse cara corria em Campos. Veio aqui, perdi em Campos. A primeira vitória dele, perdedor, deu 100. Ninguém acreditava que ele corresse alguma coisa. Veio aqui e abriu carreira. Está aí recebido por Bertrand. O proprietário está em Nova York. Falei, inclusive, há pouco com ele, por telefone. E vibrou bastante no telefone lá de Nova York, o Alfredo Grunzer. E agora o recebendo, Bertrand Kaufmann, recebendo a taça, Jockey Club Brasileiro. João Malá, ganhador de Grupo 1, é um Sanchez Isarina, criação e propriedade do Arados Doce Vale, treinamento para Dail Oliveira. Quatro, três, cinco é a fórmula da Triasata. Em quarto, meia dúzia, Besançon. E em quinto, dois, Gaspar. Vamos então ao replay do... Está aí o Adair Oliveira, esse de boné, responsável pela metamorfose, transformação do João Malá.